E aí, galera, tudo bem? Aqui é a dica 3 do Clarone BR. Vamos lá? Legal. Essa dica é sobre a produção sonora, sobre concepção de som, sobre concepção do conceito de flexibilidade, de tudo. Embocadura, coluna de ar, tudo. Vamos lá? Seguinte. Comecei mostrando para vocês o que que eu algumas possibilidades de exercícios que é possível fazer no Todel do Clarone com a boquilha e a palheta. Bom, a primeira questão que eu quero abordar é a transformação do nosso ar em som. Curiosamente, esse processo eu gosto muito de trabalhar também o inverso, som, o ar, o silêncio. Vamos lá então. Primeiro, soprar sem deixar a palheta vibrar. Vai ter um som de ar condicionado, um som de chiado. Ah, chiado. Será que pode ajudar no nosso chiado de cada dia no som? Acho que sim. Vamos lá? Então. Todo mundo vai conseguir fazer isso. Fácil. Primeira observação. Não devemos fazer esse exercício e qualquer outro que não seja com a sua embocadura que você toca normalmente. Porque senão a gente vai desconstruir para tentar construir. Então é a mesma embocadura, é tudo igualzinho. Então eu toco assim. Só isso. E o inverso. Então esse aqui é um primeiro processo. Talvez o mais simples dele, acho eu. Silêncio, o ar passando, eu coloco mais ar. Podemos falar de um crescendo, enfim, mais energia. Tem um ápice e a marcha ré, e o retorno ao silêncio. Para concluir. Última observação. Tem gente que vai fazer isso, vai fazer assim. Não, tem que ser um furacão, muito ar passando, o máximo possível. Com a embocadura que você utiliza. Normalmente, não vale mudar nada, simples assim. Beleza? Próximo processo: transformar essa energia desse ar em som. Vamos lá? E nesse primeiro momento eu deixarei o som sujo, o som com chiado. Vamos lá? Então, chiado. Transformar em som, sendo que o chiado mais o som. Quando uso os dedos assim, que eu também gosto de utilizar isso para explicar os harmônicos, o chiado vou chamar como dedão, o som aqui, como se fosse um harmônico. Mas esse papo deixa para depois. Chiado, chiado, som. Vamos lá. De novo. Agora eu vou tirar o chiado e só vai ficar o som. Agora começa a ficar interessante. Talvez seja um passo que eu vou explicar melhor um pouco depois. Vamos fazer primeiro. Esse processo, para mim, já é de muita importância. Aqui, você já pode dar uma pausa aí, tentar fazer.
volta até esse ponto do vídeo, um pouco atrás, né? Reveja, veja como eu faço, como soa e se compara a você, porque eu acho que será muito importante. Com essa concepção, com essa. No fim, eu estou te sugerindo, é um desafio, é uma proposta, né? Eu acho que você pode despertar para essa concepção de som e flexibilidade de embocadura. Então, para concluir esse momento, dessa concepção da produção sonora, eu quero deixar claro que esse exercício vai te ajudar muito para você ter um som mais limpo, você passar a entender qual a força de paleta que você deve utilizar. O que adianta no clarone você ter um som assim? Ou seja, você está soprando bem, legal, mas você não está convertendo esse som, esse sopro, essa energia em som puro. Você está fazendo os dois aqui, o chiado, o som com chiado. Essa etapa de você tirar o chiado e soprar o som vai depender do seu conceito, de você ver que isso é uma possibilidade real e principalmente da combinação boquilha-paleta. Independente da conversa, se você acha que você não tem um material tão bom, ou se você está satisfeito com o seu material, independente disso, toda boquilha tem uma paleta que soa melhor, né? Para todo pé tem um sapato. Então, basicamente, para você escolher uma paleta adequada no clarone, não adianta ter aquele som chiado, sujo. Como que você pode discernir isso? É muito difícil, mesmo você tirando a saliva que às vezes fica dentro, você não consegue limpar o som. É uma questão que vai. Essa questão vai te ajudar muito, que é você casar a sua boquilha com uma paleta um pouco mais leve. E aí já entramos na concepção de som no clarone. Muitas vezes queremos ter um som no clarone parecido com um som de clarineta, digamos assim. O que quero dizer? Quero dizer que você tem que ter uma concepção no clarone para o clarone, tá? E para mim, o principal qualidade do clarone é a sua expressividade e gama de dinâmica, que você só consegue com material adequado. Então, agora a dica importante, né? Falei, falei, demonstrei. Agora eu vou explicar como fazer. Basicamente são duas formas, e esse aqui é o meu entendimento, é a minha concepção do processo de som no clarone. Ou você sopra muito, ou você aperta a paleta. Aqui já é pequeno para passar o som. Você ainda aperta a paleta, você vai perder em ressonância. Ah, tá. Mas sim, às vezes é possível dar um contato maior com a paleta. Sem problema, sua afinação também não vai subir dessa forma, se você fizer com a prudência dos seus ouvidos. E se essa prudência não for tão prudente, utilize um afinador. Voltando, então você pode ter o som apenas soprando mais e mantendo a sua pressão habitual, a pressão do som do chiado. Pressão do som do chiado. É o contato aqui, ó, do lábio na paleta. Você tem esse movimento, ó. Você aperta, fechou. Aqui, ó, não tô apertando nada, só tô encostando, tanto que a paleta não mexe. É possível tocar um pouco assim, um pouco assado. Assim não. Óbvio. Mas não é óbvio, porque muita gente toca assim, tá? E é possível tocar assim. Enfim, vamos então. Então, basicamente, você tem duas possibilidades de fazer o som, de produção sonora. Ou mais energia, mais ar. É uma balança. O ar com a pressão que você coloca na paleta. Vou exemplificar.
Vou fazer o som do chiado e soprar muito até sair o som, mas não vou apertar. Ó. Você vê que até muda a afinação da nota, dessa nota mais grave que você tira no todel. Se você passar a seguir aqui minhas dicas, essa nota grave eu vou ter o hábito de chamar de fundamental. Já estou falando da teoria dos harmônicos. Que não é nada demais, é teoria básica de música. Então, essa aqui é a fundamental do todel. Só que essa nota pode ser manipulada. Eu não tô nem aí que eu tô fazendo embocadura, mas você tá de olho, tenho certeza. Vou voltar ao que eu tava falando. Então, você pode obter o som colocando mais energia de ar, soprando mais. E sem tanta pressão aqui. Do lábio inferior com a palheta. E você pode dar uma controlada através do contato do lábio com a palheta. Você pode. E aí, você vai fazer e você vai ver que em um momento você vai estar exagerando, outros fazendo de menos. E é essa a minha proposta. É você pesquisar e abrir sua mente para novas possibilidades. E óbvio, isso aqui tudo é para tocar. Então, depois aplica lá essas concepções de som. Então, agora eu vou soprar muito pouco o som do chiado, você vai ouvir, e eu vou dar aquela, ter mais contato com a palheta. Percebeu que no início ficou aquela coisa, vai que vai, vai que vai. Tava pressionando demasiadamente. Provavelmente devia estar algo assim, ó. Tava muito espremido. Depois eu fui soltando e apareceu um som. É um som feio, esse aqui? Não. Logo, você vai usar todos esses recursos para o seu momento certo. Então, as últimas considerações. Em algum momento ao fazer esse exercício, você pode não tocar a nota mais grave que o seu todel pode produzir. Sobre isso, fica meu total incentivo, e eu também vou falar sobre esse tema em outras dicas do Clarone, mas já então adianto o que eu vou falar. Você deve explorar ao máximo todas as possibilidades que você tem, não só com o seu todel, como com o seu instrumento. Aconselho eu, pega essa nota fundamental, essa nota grave do seu todel, vai lá escutar no afinador, pega o piano e descubra que nota é essa. Explora. Às vezes você vai tentar fazer exercício, você vai descobrir que você vai para uma nota acima dessa, um pouco mais aguda que essa, que é... tem uma outra nota que você pode chegar aqui, ó. E você pode fazer isso com todas essas notas. Como?
alternado. Esse é mais difícil, fazer ligado. No início também vai acontecer um glissando, faz parte, não tem problema. A grande questão é você ouvir o som do chiado. É a prova única que você está soprando continuamente. Se parar, fica assim. Entendeu? Isso já vai te ajudar muito para tocar os agudos no clarone. Mas esse é um papo para depois. Valeu, fica atento. Se inscreva no canal do Clarone BR para continuar seguindo as dicas do clarone. Você pode também ver a minha página no Facebook, Clarone BR. E até a próxima. Um abraço.